A procura pelo jovem desaparecido Rian Gabriel dos Santos Silva, de 19 anos, acabou de forma trágica. O cadáver do estudante foi encontrado nesta quinta-feira no município de Roteiro. O corpo de Rian estava enterrado em uma cova rasa em uma área de mata no centro da cidade. Após a confirmação do achado cadavérico, a Polícia Civil acionou o Instituto de Criminalística de Alagoas, que esteve no local onde o corpo de Rian Gabriel foi encontrado. Mas, devido ao estado avançado de decomposição do cadáver, não foi possível definir a causa da morte. Isso será confirmado apenas aqui no ML de Maceió, após o exame de necropsia. Rian estava desaparecido desde o dia 30 de abril. Segundo familiares, o rapaz, que não possuía antecedentes criminais, teria saído de casa pela manhã, sem dizer para onde iria. Assim que a família percebeu o seu sumiço, denunciou o caso à polícia e iniciou uma campanha com os amigos para tentar localizar o jovem, que foi encontrado morto. O crime de homicídio e ocultação de cadáver será investigado pela equipe do delegado João Marcelo, que responde pela delegacia de roteiro.